É 4h30 já, hein? Esse pássaro aí é raro, hein? É um pássaro raro. Tá se alimentando. Ele vem comer alguma coisinha que eu coloquei com a banana ali. Hoje o tucano apareceu aqui também, cara. Agora ele vai. Vai lá pra baixo. É assim, daqui a pouco chega a outra. Daqui a pouco ele chega mais um. O tucano já veio e já foi. Ah, falei. Você vê a sombra. Só vê a sombra dele. É. Pode, não.